Opa, beleza, Matalveiros, Matalveiras, na sala da Shadows. Sejam bem-vindos aqui, galera, nosso primeiro vídeo da nossa segundona de Duel of Champions, galera. E, velho, na boa, cara, a gente continua naquela série lá buscando a Fênix Lunar, galera. Exatamente, na semana passada, a gente abriu aqui alguns busts da coleção Guerras Esquecidas, porque a gente tava pesquisando, procurando essa tchutchuca linda aqui, essa pichão azul, tá ligado? Essa Fênix Lunar, que é uma carta neutra, só que ela é épica, tá ligado? Opa, mudou por quê? Ela é épica, tem, pra você descer ali, 2 de recursos, 3 de Might, 2 de Magic, mas ela tem 3 de ataque, 3 de HP, mas pra quem não sabe o que ela faz, é o mais interessante, é a habilidade dela, cara. É o seguinte: para jogar a Fênix, você precisa banir 3 cartas do cemitério. Tudo bem, tranquilo até aí. Mas olha só, quando a Fênix Lunar, ou seja, essa carta, ela morre, tá ligado? Ela volta sempre pra sua mão. Ou seja, ela é tchutchuca linda, velho. Ela volta sempre. Tá bom, tô ficando sozinho aqui, meu negócio. Bom, galera, só que a semana passada a gente tava buscando aqui o Anael, tá ligado? O anjo da redenção. Só que olha só, nós já temos ele aqui, vocês colocaram no comentário. E aí, uma coisa que eu nem tinha percebido, velho. Exatamente, por quê? Essa que eu ganhei, galera, não foi nem em bursa, tá ligado? Foi em, aqui mesmo, no Altar dos Desejos, que eu acabei pegando, pagando aqui 21 as cartas coringas, tá ligado? E, cara, sinceramente, se a gente demorar muito pegar aqui a Fênix Lunar, a gente vai acabar pegando ela, sim, garoto. A gente vai acabar pegando em cartas coringas, tá? Apenas que eu tenho 8 mais, aqui a gente vai começar a aparecer mais. Bom, galera, aqui embaixo tá mostrando que nós vamos pegar 6 packs, mas na verdade hoje vamos pegar apenas 3 packs da Guerras Esquecidas. Aqui tem 3 packs das 5 torres, mas 5 torres não vou mostrar pra vocês, apenas 3 da Guerra Esquecidas, beleza? Lembrando que isso aqui é uma contribuição da Ubisoft Brasil. Então, galera, se você é novo aqui no jogo, você é veterano, mas não participa do grupo do Duel of Champions Brasil, cara, participa lá, tem mais de 2.000 pessoas prontas pra te receber, tirar suas dúvidas, compartilhar ali, fazer amizade, marcar duelos e também, o principal, participar daqueles torneios organizados pela própria Ubisoft, onde o Panetone, né, o moderador lá, o nosso gerente da comunidade, o grande Panetone, ele faz lá pra gente, ele administra todos esses torneios, os torneios semanais e o torneio final, né, mensal ali, que é o mais da hora, onde você pode ser ou se tornar ainda o grande campeão nacional do Duel of Champions Brasil, beleza? Bom, galera, então lá, participa que, né, o Panetone, né, a galera vai te aceitar. E também, se você quiser fazer parte aí e sempre estar por dentro dos meus vídeos ou tudo que eu faço do Duel of Champions, então também participa do nosso grupo Duel Champions da Lofts, beleza? Também tá na descrição, galera. Bom, chega de papo, que eu sempre falo demais. Muito obrigado, Ubisoft Brasil, por mais essa contribuição de packs. E também não se esqueça, galera, não se esqueça, tem sorteio na descrição do vídeo, tanto o sorteio quanto o resultado. Então, se você ganhou, quer dizer, se você participou do sorteio da semana passada, clica no resultado pra ver se você ganhou. Se você ganhou, entre em contato comigo através do Facebook, inbox, tá aqui na descrição, e aí eu mando packs pra vocês, beleza? Até em uma semana eu mando. Bom, galera, então chega de enrola, vamos lá, vamos abrir aqui, vamos ver se esse aqui é o pack da Guerras Esquecidas. Acho que é, tomara que seja. E a gente tirou uma épica aqui. Yeah! Porém, essa aqui não é as Guerras Esquecidas, é 5 torres, tá, galera? Tá beleza, galera? Tá beleza, tá beleza. Ô, cara, eu tô bêbado, eu preciso de água aqui, ó. Pera aí, deixa eu beber mais água aqui. Pronto, tô beleza. Bom, galera, a gente tirou uma épica aqui, mas né, não é da Guerra Esquecida, das 5 torres. Tiramos aqui nossa, desafinei. É o Terra dos Anciões, galera. Ela é neutra, 3 de recursos, 3 de might. Construção única. Criaturas da Torre dos Anciões ganha mais um. Guarda de magia 1, na verdade, né? As criaturas de academia na Torre dos Anciões ganham guarda magia 2. O que seria guarda magia 2? Deixa no comentário, quem sabe mais pra mim. Guarda magia é quando você tipo, não toma magia, tá ligado? É alguma coisa do tipo. Beleza? Bom, galera, tiramos nossa épica, mas como eu falei pra vocês, nosso foco não é 5 torres. Eu li apenas porque saiu uma épica. Agora vamos ver aqui. Guerra Esquecida, vamos lá. Vai lá, galera, vai torcendo, vai torcendo. Ah, não, não vai ser, não vai ser. Não vai ser épica. Mais uma 5 torres aqui, certo? 5 torres, então vamos pular. Vamos ver. Eu achei que fosse variar, galera, mas não está variando. Vamos ver. Bom, maravilha, galera. Beleza, não veio nenhuma épica e tal. Agora sim a gente vai para as Guerras Esquecidas. Agora 3, 2, 1. Yeah, carta coringa. Bom, já vimos que não vem Fênix, porque senão estaria brilhando. Mas a carta rara aqui, ó. Não veio épica, mas veio rara. Ataque apressado, galera. Eu piro pras artes do Guerra.
Draft Champions, que guerra esquisita aqui. Olha só, galera, a facção Fortaleza, 4 de recurso, 4 de sorte. É uma quarta sorte contínua até o final do seu turno. Quando você posiciona uma criatura, ela causa o dano igual ao seu ataque a todas as criaturas inimigas na mesma fileira. Bom, show, cara, gostei. Bom, legal essa rarinha aqui. Bom, agora tirando aqui a singularidade cósmica, galera. Uma carta muito boa. É também outra sorte, uma neutra. 2 de recurso, 2 de sorte. Olha só, saca uma carta. Se a singularidade cósmica for descartada, no caso, ela é banida. É, embaralhe, né, ambos os cemitérios do Grimório de seus danos. Ou seja, tudo que tá no seu Grimório... Tudo que tiver no seu cemitério, velho, volta pro seu Grimório. Ou seja, volta pro seu deck. Beleza? Mas aí você vai ter que sacar uma carta pra isso aí. Bom, vamos lá, nossa incomum aqui é o Laço Amaldiçoado, uma carta magia, um feitiço aqui, ela é da escuridão e ela é 3 de recurso, 3 de médico pra descer e encante uma criatura permanente. Quando a criatura encantada ataca, ela causa o dano igual ao seu ataque ao seu controlador, beleza? É, mais ou menos, mais ou menos. Bom, vamos lá, criatura lutadora, galera, esse aqui é o Sargento Garcia do Zorro, olha a barriga, velho, olha o tamanho da barriga. Bom, ele é da facção Refúgio, Tesoureiro Cruzado. Pra você descer, ele precisa de 4 de recurso, 4 de might, 1 de sorte. Ele tem 2 de ataque, 2 de retaliação e 6 de HP. E ele tem um rendimento 2. Quando as criaturas estiverem em jogo, sua produção de recurso aumenta em 2. Olha só, velho. Tá certo? Ele é rendimento 2. Por quê? Por causa da pança, tá ligado? Ele é muito gordinho. Mas não é muito por causa disso, não. É por causa que ele é realmente o Tesouro Cruzado, né? Ou seja, Tesoureiro. Né? Tesoureiro, pra quem não conhece, Tesoureiro mexe com grana, né? Aquela coisa ali do financeiro, né? Das paradas. Bom, vamos lá. Vamos de segundo pack. Guerra esquecida, torcendo pra vir épica. Ó, ó, ó. Épica, épica. Tá brilhando, tá brilhando. Vai, vai. Ah, shit, man. Bom, vem a prêmio, velho. A prêmio comum. Caminho pra eliminação. É da facção Santuário. É uma sorte, 2 de recurso, 2 de sorte pra descer. Ela é imediata. É, saque X, carta, onde X é 1 mais o número de cartas chamadas caminhos pra eliminação. Em seu cemitério, beleza? Bom, então o número que tiver dessa mesma carta no meu cemitério, eu vou comprar lá, eu vou sacar o número de cartas, beleza? Bom, vou lá. Nossa rara do Buster, a ondulação do vazio. Ela é das primordiais, né? Feitiço primordial. Galera, tá vindo muito feitiço aqui, né? Semana passada veio muito bicho, né? Muita criatura e hoje tá vindo muito feitiço e sorte. E olha só, ondulação do vazio, tá vendo? O negócio tá girando aí na pança do bichão, né? Bom, é 6 de recurso, 6 de magic. E ele é um feitiço imediato. A carta alvo, que não seja um herói nem evento, é banida do campo de batalha. Ou seja, você pode banir então feitiço contínuo e também monstros, que qualquer um que seja, você bane o cara. Bom, legal. Vamos lá. Explosão de fogo, mais outro feitiço que eu falei pra vocês aqui, ó. Agora um feitiço de fogo, 3 de recurso, 3 de mágico pra descer, causa 2 de dano a todas as criaturas da linha alvo. Ou seja, você vai pegar uma linha, joga lá e vai tomar, todo mundo vai tomar 2. Só que cuidado, rapaz. Isso aqui pode até afetar os seus monstros também, beleza? Bom, tiramos agora uma criatura lutadora, velho. Olha só, tipo Goro, só que quimera. É o Rashka Rajah. Olha o nome da galera. Ele é da facção Academia, tem 4 de recurso, 4 de médico. Ele tem 5 de ataque, 5 de retaliação e 5 de HP. Ou seja, ele é fã de 5 aqui. Galera, ele tem uma habilidade de evadir. O que é evadir? É mais ou menos o seguinte: o seu bichão aqui, o seu leãozão, o Rashka Rajah, tá vendo? Ele tá aqui. O seu monstro tá aqui. Você vai atacar o Rashka Rajah. Ele vai atacar aqui, ele tem evadir. Ele vai pra cima ou pra baixo pra evitar o ataque. Ele não vai tomar o ataque. Mas se tiver uma criatura na unidade de baixo ou em cima, ele não pode se mover. Aí ele vai tomar dano, tá ligado? Mas fora isso, ele vai se mover automaticamente. Você não vai decidir pra onde ele vai. O seu oponente também não vai decidir. Você vai pra cima ou pra baixo. Só sei que ele vai, tipo, evadir, tá ligado? E não vai tomar o dano, tá bom? E ele vai pra baixo, beleza? Ou pra cima, vocês entenderam. E o seguinte, tem mais uma habilidade aqui. O Rajah Rajah, ele não pode atacar um herói. Ele só ataca o monstro mesmo. Cara, ele tem um ataque e retaliação muito alto, né, galera? E um monstro, assim, não tão pesado. 4 de recurso, 4 might, é tranquilo de ter. Bom, galera, então o nosso último pack, vamos lá. Torcendo aí, velho. Vamos lá, galera. Pelo amor de Deus, levanta a mão aí. Vai. Fênix, Fênix, Fênix. Ui, ui. Ah, que nhaca, velho. Tá vindo só prêmio, mas pelo menos é um prêmio raro, né, velho? Olha só, o Verme Abismal, velho. Quem tem esses negócios na pança, essas lombrigas? Olha lá, ele é da facção Inferno, 6 de recurso, 6 de might. Ele tem 8 de ataque, 4 de recurso, de retaliação e 4 de HP, velho. Ou seja, é uma criatura muito forte, velho.
pesado, né, e forte. Uma criatura lutadora, ele tá em ataque livre. Essa criatura pode atacar qualquer criatura inimiga, não importa sua posição. Eu adoro essa habilidade, galera. Se o cara estiver lá na puta que pariu, lá embaixo, e se você estiver lá em cima, no norte, não tem problema, você vai atacar o cara lá. Deixa eu ver aqui. Essa criatura pode atacar o inimigo, né, o herói inimigo, somente se não houver criatura na frente, beleza? Você não produz mais de 3 recursos durante a fase de abastecimento. E isso aqui já é um revés da carta, né? Ou seja, é uma coisa muito ruim. Porém, para você chegar a descer, né, o verme abismal, você tem que estar pelo menos o 6º turno, né? Se você não for utilizar cartas que aumentam recursos, né? Mas pelo menos ali você vai ter que estar 6 recursos, 6 turnos, aonde ali talvez esses 3 recursos ali não vai te atrapalhar tanto, tá beleza? Bom, é isso aí. Vamos lá, então tiramos aqui o Golem Guardião, da qual a gente já tirou semana passada, na facção Academias. 3 de recurso, 1 de Might, 3 de Magic, 2 de ataque, 1 de retaliação e 4 de HP, velho. E é uma criatura lutadora mágica. Quando uma oponente, né, no caso, um oponente jogar uma carta, no caso, ou usa habilidade visando uma criatura única, ele deve visar primeiro o Golem Guardião, se possível. Se possível, o Scambau, ele vai visar normalmente o Golem, tá beleza? Então ele vai ser, o Golem vai pular na frente, tá ligado? Bom, galera, é isso aí, vamos lá então, nosso incomum. É a catalisadora Jean, tá ligado? Pra quem gosta de mulheres azuis, aí tá sua garota, tá beleza? Eu não gosto muito não, eu prefiro a Carol. Bom, a cara é branquinha. Vamos lá, galera, é aqui a facção Academia Catalisadora Jean. Tem 2 de recurso, 1 de Might, 2 de Magic, 1 de ataque, 1 de retaliação e 4 de HP. Olha só, galera, é uma criatura voadora, tá? Mágica. E o feitiço dela é o seguinte: feitiços de sua mão, né, custam 1 a menos para cada feitiço da mesma escola encantada, catalisadora Jam. Galera, essa carta aqui é muito boa, eu já perdi pra ela, tá ligado? Contra um herói que eu não me lembro agora o nome dele, tá? Só sei que essa bicha que ela entrou, o cara desceu tanta magia, tá ligado? Barata. Até porque era magia que acho que custava 1, não sei. Ou seja, custava 0. E o cara lotou de feitiços que bufavam o monstro dele. Só sei que eu tomei 18. Meu herói tomou 18 de dano na cara, velho. Isso porque eu tava ganhando o jogo. Aí no final lá o cara bastou fazer uma coisa e... acabou, velho. O cara perdeu o jogo pro cara. É tão bom, né, velho, quando a gente ganha o jogo, eu imagino. Bom, é isso aí. Parabéns a todo mundo que ganha o jogo aí, tá? É o seguinte. Vamos lá, galera. Tiramos uma sorte aqui. O Colhendo os Mortos. Caralho, velho. Que carroça do demônio, velho. Não, e o bom é que é um bicho escroto que tá carregando a carroça. Que coisa horrorosa. Bom, é o seguinte. Da facção aqui, então, Necrópolis. Colhendo os Mortos, é sorte. 5 de recursos, 3 de sorte pra descer, é uma sorte imediata. Pegue X cartas de criaturas necrópole, não únicas, no seu cemitério e as coloque em sua mão, onde X é 1 mais o número de cartas chamado colhedoras. Ah, meu Deus! Ou seja, galera, resumindo essa carta, demônio essa carta aqui. Você vai recolher o número X de criaturas, tá? Da facção Necrópolis, não único se tiver no seu cemitério, mas você tem que ter bastante cartas dessa aqui no seu cemitério. Ou seja, eu acho que no mínimo 3, que é o mínimo que pode ter no seu deck de uma mesma carta, beleza? Bom, galera, tô triste, não veio de novo essa Fênix, mas olha só, galera, estamos agora com 17 cartas Coringa. Então, praticamente, segunda-feira que vem, mesmo que não venha a Fênix, nossa série de busca Fênix aqui, nós teremos, então, as cartas Coringas necessárias. Mas não paramos por aqui, galera, vamos na nossa loja? Vamos lá, eu quero um prêmio, tá ligado? Eu quero uma carta, prêmio não, na verdade eu quero uma carta heróica. Vamos lá, deixa eu ver. Vamos ver qual herói que nós vamos tirar hoje, mano. Ok, 17 mil aqui eu tenho. Letters Dudas, comprei. E vamos ver qual vai ser o herói da vez, galera. Vamos lá. Torcendo aí, galera, para um herói que eu não tenho. Eu realmente não vou ter. E... yeah, garoto. Tiramos aqui a Jeziel, Invocadora da Esperança, ok? Então se você, rapaz, você tá sem sorte, sua vida está num buraco, no fundo do poço. Se você... nada que você faz dar certo, sua vida financeira está arruinada, sua vida sentimental está destruída. Cara, vai lá, busca o Jeziel, Invocador da Esperança, é onde você vai ter mais esperança. Não sei se a vida vai mudar, mas você vai ter esperança. É o seguinte, galera, a habilidade dela é o seguinte: descarte uma carta, cura 3 de dano na criatura alvo, cara. Muito legal, essa propaganda que eu fiz foi bem estilo, né? Fala que eu te escuto da Record, se existe esse programa ainda. Vamos lá, ela é um herói do refúgio, na verdade. Você pode utilizar 3 magias, cara, isso que é bacana, hein? Primordiais, Luz e Vento, cara. Bacana, hein? Bacana. Você não começa com nenhum Might, mas começa com 2 de Magic e 1 de Sorte, tá ligado? Só que ela tem 18 de HP.
Isso aí já dá um medinho, tá ligado? Mas tudo bem, não tem problema. Tiramos aqui então o Rio de Gemas. Rio de Gemas é muito bom, né? Uma sorte ali, onde você ganha 5 de recurso. Uma carta muito boa, tiramos aqui. Tiramos também Celebração, uma carta evento bacana. Tiramos aqui, né? Semana dos Mercenários, um evento bastante utilizada. Fonte da Juventude, né? Recurso, refúgio aqui. 2 de recurso, 2 de sorte. Até seu próximo turno, todas as vezes que seu oponente joga uma carta, cure 2 de dano de seu herói. Ou seja, uma carta muito boa também. E tiramos aqui o Devastador, né? Que eu chamo de Juggernaut. Mas acho que esse aqui não é o Juggernaut, não. Bom, uma carta que joga aqui em deck Rush, né? De Inferno. Facção Inferno, 4 de recurso, 4 de mais. Madula Might. Aguinha, por favor, preciso de água de novo. Ah, beleza. E ele tem 6 de ataque, 4 de retaliação e 4 de HP. Sem habilidade, é só pra rushar mesmo, beleza? Bom, galera, não tiramos então, como eu falei, mas a série não termina por aqui. Até porque tiramos uma heroína nova, tá ligado? Mas semana que vem a gente vai atrás da nossa Fênix Lunar, aquela delícia azul, tá ligado? Que não morre, ela sempre volta pra mão, cara. Cadê essa bichinha? Eu preciso... Cê, filha, cadê? Cadê? Vai pro titio. Aqui, ela aqui. Fênix Lunar, beleza? Bom, galera, então com a imagem dela que eu vou finalizar o vídeo por aqui. Infelizmente, novamente, ela não veio, mas segunda-feira, quem sabe a gente não pega 2 dela. Mentira, se a gente tirar ela em busta, galera, a gente vai ter, de qualquer forma, 21 cartas coringas, onde eu vou atrás, sinceramente, de mais um Capão Lobo, tá ligado? Eu quero mostrar alguns decks com ele aí, beleza? Bom, galera, é isso. Vim um vídeo rapidinho pra vocês, de unbox. Espero que vocês tenham gostado. Hoje, infelizmente, 7 horas da noite, não teremos vídeo duelo novamente, por causa de alguns motivos pessoais, da qual eu estou trabalhando em algumas coisas aí. Tem coisas pessoais que estão exigindo minha atenção. Então, infelizmente, o vídeo duelo não vai acontecer nessa semana. Mas semana que vem, com certeza, volta ao normal, beleza? Bom, galera, muito obrigado. Valeu de verdade todo o apoio de todos vocês. E, mais uma vez, muito obrigado à contribuição da Ubisoft Brasil. Graças a esse unbox aqui, né? Que estamos sempre fazendo. E não se esqueça, participe do grupo que está na descrição. Love Champs Brasil, Love Champs Alox. Manda lá, que a gente aceita o seu convite. Você vai fazer parte dessa comunidade brasileira. Sim, você não vai ficar... né, de fora. Ah, mais água aqui, pelo amor de Deus, minha língua tá foda. Bom, você não vai ficar por fora de nenhum vídeo e também de nenhum torneio e nada que foi engraçado também, porque a galera lá do Love Champs Brasil posta muita coisa boa. E é isso aí, galera. Vou finalizar por aqui mesmo o vídeo. Muito obrigado pelo apoio de verdade de vocês. Muito obrigado aos likes aí, quem já deu. E se você não deixou seu like, deixa aí, que isso ajuda muito na divulgação e na avaliação. Deixa no comentário qualquer coisa que agregue valor a esse vídeo aqui, deixando seu comentário, né, sobre informações, sobre cartas e tudo mais. É muito interessante isso, beleza? Eu sempre fico muito agradecido por vocês. Bom, galera, também é o seguinte, se você gosta de card game, games em geral, se inscreva no canal e faça parte da família épica, que é a League of Shadows, beleza? E se você já é um veterano do Love Champions e participe do grupo da Love Champions Brasil, deixa no comentário o hashtag não vá Bruno, porque o Bruno, galera, o Bruno, pra quem não sabe, ele sempre foi um grande streamer, tá ligado? E também só foi campeão, né, nacional aqui do Love Champions Brasil. E aí, a namorada dele, a noiva, na verdade, deu um ultimatum nele lá, galera. Sim, deu uma checkmate nele. E ele falou que ele vai ter que ficar de fora dos jogos, pelo menos por enquanto, porque ele ficou tão famosinho, no caso, né? A galera gostou tanto dele, ele ficou realmente bom jogador, um jogador profissional. E acabou que deixou o relacionamento meio de lado. E aí, né, ele mora com a noiva. E a noiva deu um checkmate nele lá. Então, ele falou que vai deixar de fora um pouquinho. Mas eu acho que isso dá pra ser conversado, Bruno. Conversa um pouquinho, cara. Mas, cara, também, né, se você acabar sem alfinete, dá atenção pra sua noiva. Mas também, você consegue, cara. Eu sei que você consegue dar atenção pra comunidade brasileira, beleza? Pensa bem, Bruno. Não vá, não vá. Bom, galera, então é isso. Vou nessa. Um grande abraço pra vocês. Fica na paz. Fala de mim pros seus amigos, porque... I have a good bad, man. Atrás da Fênix Lunar. A Bat Fênix. Oh, yeah. Bom, galera, vou nessa. Um grande abraço. E fica na paz. Valeu, boa semana e fui. Oh, peraí, eu acabei de tirar meu carro. Vai, vou te matar. Oh, nossa, eu te meti a porra. Não, não, peraí. Vem cá, velho. Vem cá, se for homem, mano. Cadê? Cadê? Vem cá, se for homem. Cadê? Ah, você tá ali, velho. Mr. White. Mr. White fumou metafetamina. Vem cá, filho. Tô dando uma porrada em você.